Programa Quintal de Casa. Apresentação, Professor William. Olá pessoal, bem-vindo de volta ao programa Quintal de Casa com o professor William. Não se esqueça aí de se inscrever no canal, compartilhe, deixe seu comentário. E hoje nós estamos aqui novamente na Gripe do Janelão, hoje com a presença da minha querida amiga Indiana. Bem-vinda de novo à nossa casa, ao nosso Quintal de Casa. Indiana, vai falar para nós um pouco do seu trabalho e da sua experiência como condutora ambiental aqui no parque. Indiana, há quanto tempo você faz esse trabalho de condutora? E como que começou esse seu trabalho de guia turístico no parque? Tem em torno de um ano, né, produtora que estou aprendendo esse ano. Mas eu tenho a experiência de ser moradora, minha mãe é arqueóloga, então estava sempre acompanhando as pesquisas desde os meus 3 anos de idade. Então, por isso, com as pesquisas, com o acompanhamento da minha mãe com o parque, me deu o interesse de virar uma guia, uma condutora aqui, e também como uma guia de proteção para nossas cavernas do Curuaçu, de antepassados, nossos ancestrais. Indiana, ela é, também é uma das guardiões aqui do Parque Nacional Caverna do Curuaçu, são os guardiões do Vale. Ela, além de nativa, ela cresceu aqui, né, acompanhando a mãe dela, com várias experiências em arqueologia, com muitos anos de experiência. Então, eu acho que é uma pessoa super preparada para guiar você, sua família, o grupo que vocês quiserem formar. E venha conhecer, procure Indiana no catálogo de guias. Sejam bem-vindos. E venha deslumbrar da nossa joia rara do norte de Minas, Januário, Itacarambi, São João das Missões, que são os municípios que fazem essa congruência, essa conurbação ali entre as cidades que administram o parque. Então, eu convido vocês a vir conhecer o Vale do Peruaçu. Nós temos mais de 18 roteiros abertos para conhecer, que cada um que você se conhecer, você vai se deslumbrar e você vai ficar apaixonado. Eu costumo chamar aqui de Vale Encantado do Peruaçu e espero que você se encante quando vier aqui. Beleza? Então vem comigo que tem mais para ver. E aí, Yasmin, o que vocês estão achando aqui da visita no Vale do Peruaçu? Muito bom! E você, Giovana? Gente, muito lindo. Cada detalhe daqui, você fica olhando, você imagina muita coisa. E eu não sei como foi feito essa caverna. Eu sei. Mas eu não sei como as pedras se colaram. Elas não colou, elas foi crescendo, e aí elas chegaram nesse tamanho. Aquelas que vêm lá de cima são estalactites, elas vêm pingando a água e aí vai formando a estalactite. E a que fica embaixo, lá, ó, tá pingando, são os estalagmites. Essa é a diferença, que a estalactite vem de cima e a estalagmite vem de baixo. Muito bem, Giovana, isso aí. Então vamos lá, se inscreva no canal.
e deixe o like. E ative o sininho, né? Pra não perder nenhum vídeo. Então, pessoal, acabamos de chegar aqui na perna da bailarina, a maior estalactite do mundo. A perna da bailarina foi registrada com 28 metros. É uma das maiores estalactites já registrada por pesquisadores aqui no Vale do Peruaçu. Então, o Vale do Peruaçu ele tem essas formações gigantescas que deixam parecer que a gente é pequeno e minúsculo. E realmente somos pequenos diante dessa criação imensa. Então, nós temos ali a perna da bailarina e logo abaixo nós temos o ninho de pérolas, que eu vou filmar e mostrar para vocês, onde estão formando as pérolas de calcário, que vão formar as estalagmites, que são as formações de calcário que vem de baixo para cima. Beleza? Então continue com a gente aí. Que tal de casa?